ansioso por minha indicação de filme, então acompanhe esse vídeo até o final, que é sobre isso que vou falar hoje. Se você não me conhece, muito prazer, eu sou Priscila Bressindia, sou escritora, palestrante e estou num desafio de 365 dias, onde todos os dias eu trago um vídeo novo para compartilhar o meu diário do meu desenvolvimento pessoal. Aqui eu trago resenhas de filmes, resenhas de livros, várias reflexões e eu não estou sozinha nesse desafio. Estou com mais três pessoas, que é o William Carvalho, do canal Visão Estratégica, a Rosilene, do canal De Tudo Um Pouco, e a Lúcia Martins, que fala de autoestima com foco no desenvolvimento pessoal. Abaixo desse vídeo eu vou deixar o link desses canais para que você possa conhecê-los também. Hoje a minha indicação de filme, né, como eu sempre lembro, o foco da minha indicação de filme não é só um entretenimento, mas sim o aprendizado. Então dá pra gente aprender com qualquer filme, né, seja bom ou ruim, mas melhor é que faça-se boas escolhas, que dá pra aprender mais coisas. A minha indicação de filme não é um filme livre, mas é um filme lançamento, é um lançamento da Amazon Prime. É desse ano, eu não sei dizer exatamente, desse ano de 2020, não sei dizer exatamente qual o dia, né, que ele foi lançado. O nome do filme é A Vastidão da Noite. E se você já tem algum streaming aí em casa, você deve saber que por causa da concorrência de filmes, por causa da concorrência dos streamings, eles mesmo fazem filmes exclusivos, né, do streaming. Então a Netflix tem filmes exclusivos, a Amazon Prime tem filmes exclusivos também, até a Disney, né, agora também é um streaming. E esse filme marcou assim como um divisor de águas na questão de filmes realmente bem produzidos, filmes inteligentes, que realmente deixa a gente impressionado por todos os detalhes do filme. Então ele não é um filme livre, é para maiores de 12 anos, e é mais pelos diálogos em si, né, do que pelos acontecimentos das imagens, né, que aparecem, né? Então não tem nenhuma cena forte, nenhuma cena ruim, mas são diálogos muito inteligentes. Então a sinopse do filme, né, é que em 1950, na época que tem a Guerra Fria, na época que estão acontecendo várias coisas, dois jovens, eles são apaixonados pelo rádio. E aí eles, numa noite em que todo mundo, a pequena cidadezinha de apenas 480 habitantes, se eu não me engano, ela está toda concentrada num jogo, né, de basquete, e aí esses dois jovens, eles conseguem captar um som diferente. Então eles tentam descobrir que som é esse, e aí acontece várias coisas que dá um final surpreendente ao filme. Então, o que que eu gostei desse filme, né? Já adianto que todas as vezes que eu falo a resenha, que eu falo os pontos que eu gostei do filme, acaba saindo spoiler. Então, se você não gosta de spoiler, pare esse vídeo agora. Mas, se você, assim como eu, acha que dá para aprender com tudo, me acompanhe comigo até o final aqui. Então, esse filme foi uma surpresa, porque é um filme de ficção científica. Então, ele fala sobre a vinda, né, dos extraterrestres, mas ele não mostra no filme os extraterrestres, não. Então, fica um filme do começo ao fim muito suspense, né? E os diálogos são totalmente inteligentes. Então, o que está acontecendo no filme em si não é o que mais importa, mas a forma como eles apresentam. Então, a conversa, né, entre esses dois jovens, a conversa entre uma senhora que as pessoas nem têm muito contato com ela, porque ela vive muito reclusa na casa dela, são coisas muito inteligentes e a maneira como eles falam é realmente impressionante. Então, quais são os três pontos que eu aprendi aí nesse filme? Primeiro, é que a gente tem que sempre estar disposto a aprender. Será que a gente está realmente disposto a aprender com tudo? Num filme, numa série, numa conversa com uma pessoa mais idosa? Será que a gente está realmente disposto a aprender? Ou todas as vezes que a gente vai ver algo, vai conversar um diálogo, a gente já tem os nossos conceitos fixos, que realmente imutáveis, que a gente acha que já sabe tudo, que não precisa aprender nada no filme.
Então, no filme, os dois jovens, eles estavam muito dispostos a aprender, embora eles tinham, sim, um certo preconceito. Eles já tinham, uma visão para o futuro e achava que nada daquilo ia ser mudado. Então, quando essa senhora aí disse, que poderia ser extraterrestre o barulho que eles ouviram, eles ficaram, tipo, eles não acreditaram naquilo, né? E eles fugiram dali, saíram, deixaram a senhora falando, e aí eles perderam a oportunidade de realmente aprender e conseguir, assim, a investigar o que realmente estava acontecendo. A segunda coisa que eu aprendi é o quanto a gente pode aprender com os mais jovens. A gente acha que só pode aprender com os mais velhos, só pode aprender com quem já passou por uma determinada situação. Mas às vezes os mais jovens, ele tem uma sabedoria sutil, uma sabedoria assim, natural da imaginação, de encarar as coisas com os bons olhos, de conseguir ver beleza em tudo. Então, por que não aprender com os jovens também? Então, no filme também, né? Um desses dois jovens, né? O mais velho, ele achava que ele sabia muito mais do que a menina, né? E aí ele também ficava o tempo todo criticando ela, e daí depois ele se surpreendeu que realmente ela sabia muito mais do que ele. Então, vamos usar a nossa habilidade de aprender com tudo, até mesmo com os mais jovens. E a terceira coisa é: por que não a gente se abrir para o novo? Por que não a gente não ver as possibilidades de algo que está acontecendo, que a gente não reparou, que nunca passou pela nossa cabeça, mas que realmente pode estar acontecendo? Então, no filme, eles também estavam fechados a essa abertura das novidades, não só os dois jovens, como os outros personagens, outros poucos personagens que apareceram ali no filme. Eles não estavam preparados para algo novo. Tanto é que quem estava ali no jogo, quando acabou o jogo, voltou para sua vidinha normal e nem ficou sabendo de todos os acontecimentos que aconteceu ali na noite. Porque realmente era uma cidade pequena, que acontecia pouquíssimas coisas, pouquíssimas novidades. Então o grande evento era um jogo, né? E todo mundo estava se focado aquilo ali. E aí deixou de perceber algo maior que pode estar acontecendo. Será que a gente também não está viciado nisso e deixando de perceber algo maior que está acontecendo ao nosso redor, que a gente pode aprender, pode aproveitar, pode usufruir desse algo maior, mas que porque a gente está distraído, a gente não deixa passar? Então foram esses três pontos aí que eu percebi nesse filme. Claro que, como eu falei, dá para aprender muito mais. Eu vou falar um pouco mais sobre ele no meu blog, então te convido para ir até lá. Ler o restante dessa resenha. Eu te convido também a você a conhecer o meu livro na Amazon. Esse é meu livro, O Poder do Magnetismo Pessoal. Aqui tem os passos necessários para que qualquer pessoa goste de você. E diferente de alguns livros de 300, 400 páginas, que você tem que ler, ter um grande empenho, né, um grande tempo para ler e depois sintetizar aquilo. Esse não, ele é bem fininho, bem objetivo, apenas com atitudes muito simples que você pode aplicar agora mesmo para que as pessoas gostem mais de você, para aumentar o seu número de amigos e até para aumentar a sua convivência familiar. Os princípios desse livro me ajudam até hoje, tenho certeza que vai poder te ajudar também. E no link abaixo, né, abaixo na descrição, eu deixo o link desse para conhecer esse livro e das minhas redes sociais, principalmente o meu canal do Telegram. Tudo de bom para você e até o próximo vídeo.